Você acredita que dinossauros ainda existem desde as profundezas da história até os dias de hoje? Avistamentos espetaculares dessas criaturas antigas foram registrados em câmera. Pode ser difícil compreender, mas a evidência está bem diante de você. Testemunho inimaginável e prepare-se para ter sua percepção do passado virada de cabeça para baixo. Já se inscreve no canal, deixa o like, vamos começar. Listrosauro enjaulado em Malta. Apresentamos o listrosauro, um fascinante réptil herbívoro que desafia as expectativas convencionais. Seu nome, que se traduz literalmente para o lagarto-pá, reflete seu notável talento para escavar. A criatura se assemelha a uma encantadora mistura de porco e lagarto, criando uma aparência estranhamente cativante com seu corpo rechonchudo de lagarto e pernas curtas e robustas. O listrosauro é idealmente adaptado para seu estilo de vida errante. Uma de suas características mais impressionantes são suas pernas musculosas de escavação, que utiliza de maneira inteligente para construir sua toca. A sobrevivência nunca foi fácil para o listrosauro, especialmente durante um período tumultuado em que a Terra foi envolvida por erupções vulcânicas de uma província ígnea. Esse evento cataclísmico causou devastação em inúmeras espécies de animais e plantas no ambiente circundante. No entanto, contra todas as probabilidades, o resiliente listrosauro se adaptou e encontrou refúgio em territórios mais favoráveis. Mesmo vivendo subterraneamente e enfrentando predadores de perto, prosperou ao testemunhar a recuperação gradual da Terra após a onda de extinção em massa. Infelizmente, apesar de sua notável resiliência, o listrosauro eventualmente desapareceu do mundo devido a vários fatores. No entanto, imagens recentes de um capítulo aparentemente sombrio na história de Malta chamaram nossa atenção. Um vídeo surgiu online, revelando uma cena perturbadora de animais confinados em algo que parecia ser um matadouro. Para a consternação de todos, ficou evidente que espécies raras estavam sendo abatidas e comercializadas como carne. Entre as criaturas cativas, uma em particular chamou a atenção, os traços inconfundíveis e o tipo corporal do listrosauro pareciam estar presentes. Embora fosse desafiador confirmar devido à iluminação fraca no ambiente, a possibilidade da existência desses dinossauros em cativeiro despertou tanto curiosidade quanto preocupação. Dinossauro real. Apesar de nossos melhores esforços, o mundo dos dinossauros permanece envolto em mistério. Enquanto os cientistas fizeram bravas tentativas de entender essas criaturas antigas, a verdade é que só podemos especular sobre sua aparência real. Afinal, os dinossauros desapareceram da Terra milhões de anos atrás, deixando apenas fragmentos de evidências para nós reunirmos. Em um vídeo intrigante, avistamos uma criatura repousando solitariamente em uma ilha remota. Mesmo que pareça imóvel, sinais sutis de vida ainda podem ser observados. Surge a pergunta, poderia isso ser um dinossauro real, ou há mais na história? Vale a pena considerar que o que vemos pode ser um clone cientificamente criado, um tópico fascinante que merece sua própria discussão. Ao observar atentamente as imagens, você notará que a criatura indefesa no chão se assemelha a um antigo dinossauro. Embora os especialistas possam ter dificuldade em identificar a espécie exata, eles concordam unanimemente que esta pode ser a primeira observação documentada de um dinossauro genuíno na Terra. As características físicas da criatura são tão convincentes que as dúvidas começam a desaparecer. No entanto, os céticos argumentam que esse ser misterioso pode ser uma espécie completamente nova e ainda não descoberta, que escapou até dos paleontologistas mais proeminentes. Seja qual for a verdade, o fascínio pelo desconhecido nos cativa a todos. Pterossauro avistado sobre Idaho, Estados Unidos. A possibilidade surpreendente dessa antiga espécie ainda existir nos deixa maravilhados. Pterossauros, prosperando durante o reinado dos dinossauros, eram um grupo diversificado que conquistou a Terra, o mar e os céus. Eles eram exemplos notáveis de dinossauros voadores, pioneiros no uso do bater de asas para navegar pelo ar muito antes que os insetos voassem. Se pterossauros estiverem presentes em nossa época, podem ser confundidos com morcegos ou pássaros devido às suas características únicas.
Em uma área remota de Idaho, um caminhante teve um encontro intrigante enquanto percorria trilhas isoladas. Ele ouviu o distintivo som do vento acima dele e, intrigado pela movimentação incomum, rapidamente pegou o telefone para capturar a fonte, antecipando um avistamento de pássaros exóticos. Para sua surpresa, a criatura que testemunhou desafiou as expectativas. Não se assemelhava a um pássaro comum ou mesmo a uma águia, era significativamente maior e possuía características peculiares. Ao contrário das espécies de aves típicas, a aparência não convencional e a cauda alongada fascinaram e intrigaram o caminhante. Determinado a reunir mais evidências para a pesquisa, ele continuou na trilha, esperando por outro vislumbre e uma oportunidade para capturar uma imagem melhor. Por mais de 150 milhões de anos, os pterossauros prosperaram e passaram por transformações notáveis. Evoluíram de pequenos répteis voadores com caudas longas para criaturas gigantes com características distintas, como cristas, dentes especializados, mandíbulas alongadas e, às vezes, chifres. Alguns pterossauros até rivalizavam em tamanho com aviões. No entanto, quando seus homólogos dinossauros enfrentaram a extinção, o destino dos pterossauros pareceu seguir o mesmo caminho. Ao contrário de muitos outros dinossauros, seus restos e fósseis são escassos, deixando os cientistas com menos pistas sobre sua existência. Esta descoberta levanta a possibilidade de que os pterossauros possam ter alguns descendentes sobreviventes, desafiando nossa compreensão do passado antigo e abrindo uma janela para um mundo que pensávamos estar há muito tempo desaparecido. Esturjão nas águas da Colúmbia Britânica. No meio das muitas espécies extintas, existe um notável sobrevivente, uma relíquia viva de uma era passada. Imagine a emoção de deparar-se com essa criatura extraordinária enquanto lança sua linha de pesca nas águas da Colúmbia Britânica. Dois esturjões capturados na câmera, dois pescadores afortunados experimentaram exatamente isso. Sua captura da vida revelou a presença de uma maravilha antiga conhecida como esturjão, uma espécie frequentemente aclamada como um dinossauro vivo. Com suas características impressionantes, os esturjões incorporam a essência de uma era pré-histórica. Esses peixes colossais de crescimento lento se assemelham a tubarões, exibindo características únicas que os destacam. Embora pertençam ao reino dos peixes, sua semelhança com dinossauros é inegável. Sua presença nos lembra de um passado distante, evocando visões de criaturas antigas perambulando pela Terra. Em algum momento à beira da extinção, os esturjões demonstraram sua resiliência fazendo um ressurgimento. No entanto, essa vitória sobre a adversidade não é motivo para complacência. Como uma espécie ameaçada, a preservação dos esturjões torna-se um imperativo urgente. Esforços devem ser feitos para proteger e conservar essas relíquias vivas, garantindo sua sobrevivência para as gerações futuras. A história do esturjão serve como um lembrete poderoso da frágil interconexão entre o passado e o presente. Ela desperta nossa curiosidade e destaca a importância de salvaguardar a preciosa biodiversidade da Terra. Velociraptor encontrado na floresta usando visão noturna. Conheça o saqueador ágil, um dinossauro famoso por sua destreza predatória, adequadamente nomeado por suas habilidades de caça supostamente ágeis e eficientes. Acreditava-se que essa espécie era ágil e eficiente em caça, suas formidáveis patas traseiras forneciam a força e velocidade necessárias, permitindo que eles corressem a uma impressionante taxa de até 24 milhas por hora, uma característica ideal para perseguir presas. Estudos intrigantes sobre a estrutura cerebral dessas criaturas revelaram um extraordinário senso de olfato, aprimorando ainda mais suas habilidades de caça. A anatomia de caça dessas criaturas é uma maravilha de se contemplar, exibindo uma presença formidável com garras longas e dentes serrilhados. Essas garras afiadas, lembrando as encontradas em falcões e águias, se estendiam do segundo dedo de cada pé. No entanto, ao contrário de seus homólogos aviários, esses dinossauros usavam suas garras não para rasgar a pele, mas para imobilizar e penetrar suas presas. Além de suas garras alongadas, o Velociraptor compartilhava outras semelhanças intrigantes com aves modernas, incluindo dedos voltados para a frente, tornozelos articulados, um ossinho da sorte, talvez de forma mais marcante, penas.
No entanto, ao contrário de seus descendentes aviários, os velociraptores eram criaturas terrestres, incapazes de voar. Em um vídeo cativante, temos um vislumbre do que parece ser um velociraptor emergindo da floresta, em perseguição a outra criatura. Embora a presa específica permaneça invisível, é provavelmente uma vítima infeliz que se aventurou longe demais da segurança. A existência deste vídeo, no entanto, levanta uma questão intrigante: é uma criação editada destinada a cativar os espectadores, ou possui um grão de verdade? Pertencentes à Era Cretácea, há mais de 75 milhões de anos, essas criaturas notáveis surpreendem os pesquisadores com sua agilidade, apesar de seu tamanho. Para garantir com sucesso sua presa, ação rápida é primordial. Embora a autenticidade deste vídeo específico permaneça incerta, ele inicia um debate instigante.